Finalmente estamos indo buscar a cadeira da nossa lareira externa. Sim! Esse momento chegou. Será que essa saga vai acabar agora? Eu acho que agora acaba, né, gente? Porque essa lareira a gente começou ela em dezembro. Já era pra estar pronta, mas é difícil porque tudo a gente precisou fazer do zero. Demorou um tempinho, mas agora ela tá pronta. Sim, e a gente tá indo lá buscar. Sim. Seguinte, você que tá perdido o que tá acontecendo, vamos deixar nos cards aqui o vídeo que a gente começou a montar a nossa lareira externa. Mas lá na nossa chácara, a gente montou essa lareira externa lá, né? Fez um negocinho no meio pra pôr fogo, colocou um chão de pedras, ficou com tijolinho à vista em volta, e aí a gente mandou fazer um pergolado. E uma coisa que a gente queria muito fazer era colocar uma cadeira no meio desse pergolado. Sabe essas cadeiras de balanço? Balanço, assim. É. Mas elas são redondas. Meio redondas. Eu não sei se tem um nome pra essa cadeira que eu esqueci. Eu falo cadeira balanço. Mas é uma cadeira balanço redonda. Essa aí. A gente queria duas pra colocar no meio desse pergolado pra finalmente terminar a lareira externa. Elas demoraram pra ficar prontas porque a gente decidiu fazer essa lareira externa quando, gente? Final de dezembro. Não, final de dezembro não. Ou começo de dezembro. É, né? Eu nem lembro quando foi. O que eu tô querendo dizer é que aí depois veio o Natal, depois veio o Ano Novo, aí era férias, aí veio o Carnaval. Então as coisas ficam mais difíceis mesmo de ficarem prontas. Sim. E a gente demorou muito pra decidir por fazer a cadeira de balanço. É, porque a cadeira de balanço, a gente podia comprar, tem várias na internet prontas, que a gente comprava, chegava em 20 dias e tal. Só que a gente mandou fazer pra caber certinho no pergolado. A gente mandou fazer a cor, a gente mandou fazer com a corda náutica, o tamanho, então foi tudo feito sob medida. Se a gente tivesse pedido pra fazer no dia que a gente fez o pergolado, a cadeira estava pronta. Mas é que teve gente que não quis, porque queria comprar. Ele achava que ele ia encontrar a cadeira exatamente desse jeito que ele falou. Eu achava que eu ia encontrar. Fácil, assim, pronta entrega. Não achamos. Por isso que demorou um pouquinho mais. Tive que mandar fazer. Demorou um pouquinho mais pra nossa lareira externa ficar pronta, mas finalmente ficou pronta a cadeira. E vocês vão ver ela em primeira mão. Ô, gente, mas sabe o que eu fiz? Eu não deixei acender o fogo em nenhum momento. Rafael já queria acender, meu pai já queria acender. Eu falei, não, gente, enquanto não tiver a cadeira de balanço pronta, não vamos estrear essa lareira. Mas agora, então, que vai estar tudo pronto, a gente vai instalar hoje, vamos tentar instalar. Será que vai dar certo também? Tem isso, gente. Imagina, vai lá, não dá pra instalar? Ai, Jesus. Eu tô com a sensação de que ela, pela foto... Não vai caber, amor? Não vão caber duas. Só que eles fizeram sob medida. Quem passou a medida da cadeira pra eles foi a gente. Fui eu que passei aí. O Matheus disse que mediu. Ele falou, eu medi, vai sobrar espaço. Então, se ele tá falando, gente, quem sou eu pra negar? Agora eu tô com muito medo de Mas não dar certo. Pela foto, eu fiquei com a sensação de que as cadeiras vão ficar assim, ó, batendo uma na outra. A foto é grande, a cadeira é bem grande. Mas enfim, a gente vai tentar instalar hoje, a gente tá indo lá buscar, porque eles entregam. Só que o Matheus é ansioso. Eles entregaram um dia, eu falei, não, deixa a gente buscar, por favor. Eles falaram, não, tu vem buscar. Daí a gente tá indo lá buscar, meu pai tá indo, porque vai ter que pôr na caminhonete. Então a gente tá indo lá pegar as cadeiras. Sim. A gente pegou as cadeiras aqui na Móveis e Lazer. Fica na Avenida Tiradentes, aqui em Londrina. Inclusive, eles que fizeram também as cadeiras da nossa piscina. As espreguiçadeiras que tem lá na chácara, são eles que fizeram. Vocês sempre pedem indicação, ó, anota aí se vocês quiserem. Aqui já tem o WhatsApp deles também. E aí agora vamos lá ver as cadeiras. Essa loja é maravilhosa, eles fazem um monte de coisa, tipo pra área externa, ó. Tá vendo? E aí a gente não conhecia, a gente conheceu quando a gente veio comprar as nossas espreguiçadeiras, até tem os modelos ali. Então, é assim que eu tava pensando. Ah, mas não pode por causa dos gatos, né? Que eu queria colocar na varanda externa, ali na área externa. Gente, que linda! Meu Deus! Nossa! Chocado. Que coisa mais linda! Gente! Pode ser, não tem como sentar nela, né, pra testar. Não, aí você vai rolar pra trás. Vai rolar pra trás. Nossa! Senta, eu seguro, vai. Nossa, e ficou muito confortável. Ficou? Aham. Ai, que legal. Ai, agora não sai. Jesus. Nossa, e a cor ficou tudo, hein? Ficou linda. Nossa, ficou mais bonita do que eu imaginava. Ficou mais bonito do que eu imaginava. Olha isso aqui, essa trança. Agora o senhorzinho que está ali. A dúvida é se vai caber. Porque você mediu, eu tenho a sensação de que você mediu... Não, cabe, gente. Ele tem 1,7. É. Quando ele é tramado, ele foi feito com 1,10. Por ele ser tramado, tem uma força. Ficou até menor. Ele acaba dando uma
a tração da força acaba deixando ele um pouquinho Diminuindo um menor. pouco, tá. Quando chegou, eu tive essa pequena impressão. Mas também, até melhor, porque eu achei que... deu 1,7 na parte maior dele. Deu, ó, esse, por exemplo, já ficou 1,5. O outro já ficou 1,7. E ele tinha passado 1,10, né? 1,10, isso. De altura, 1,20. Vocês são altos, então a gente Sim. deixou um pouquinho mais longo. Aí aqui, normalmente a gente coloca um tramado dessa forma. Uhum. Só que o tramado dessa forma, ele pode ficar um pouquinho mais frágil. Então ele falou, qual que é o peso? Vai ter bastante sim. gente preferiu colocar na corrente, porque a tração da corrente, ela chega até mais de 600 quilos. Nossa, arrasou. Então, a questão... E ficou até legal com a corrente também, eu gostei, ficou Eu rústico. tentei pintar, a gente tentou Não, pintar, tá até lindo estourou. assim. Estourou o spray Nossa. de retoque. Maior, pessoalmente ela é maior. Ó, gente, eu tenho 1,80. Ó onde ela tá batendo em mim. Pra quem Não, ficou muito, quiser muito noção bom. do tamanho que é. Amei. Nossa, ainda bem que o meu pai veio mesmo, não ia caber no carro. Já pegamos, gente. Vocês viram que coisa mais linda? Eu tava explicando pra eles, eu tinha expectativa alta, superaram todas as minhas expectativas. Não, ainda bem que eu não encontrei a pronta entrega. Ainda bem, porque não chega aos pés, cara. E aí ele falou, o responsável que faz, a gente conversou com ele, até por isso que a gente não gravou, a gente colocando no carro, mas tá ali já, ó. Porque ele falou, gente, isso é exclusivo, não tem nenhuma igual a de vocês, sob medida. porque a gente fez pra vocês. É, a cor que a gente escolheu, do jeito que a gente quer. Ficou... Ai, cara, eu tô ansioso pra ver lá. Agora a gente vai lá pra chácara Só pra tô preocupado se vai caber, mas o Matheus disse que mediu. Ela é maior do que eu imaginava. Mas vai caber, gente. Chegamos na chácara. E eu acho que não vai caber. Agora a gente tá olhando o tamanho do pergolado, o tamanho dos balanços. Eu falo, gente, será que vai dar certo isso? Vem que ver, gente. Calma, amor, vamos medir antes. Vamos. Vamos só tirar a prova real da largura do pergolado, vê. Não, primeiro, olha aqui, de longe, gente, é aqui que vai ficar. Pra quem não viu ainda o outro vídeo do pergolado, essa é a nossa lareira externa e esse é o pergolado. O Matheus já tá medindo, ele tá preocupado. Tá, um aqui. Mas não é assim que mede, né, criatura? Vê aí. Quanto tem? 2,76. Vai dar. Vai caber, gente! Vai caber! Vamos lá pegar, vem comigo. Ué, mas vem comigo. 2,76. Quanto que é cada? 1,7. 2,7 mais 1,7, 2,15. Sobra quanto? 30 e poucos centímetros de cada lado, vai sobrar um pouco, vai dar. Vamos ver, Vai ficar então. meio pertinho, mas tudo bem, a gente gosta de coisa assim, agarradinhos, perticos. Uma. Vamos levar as duas já, né? É, pode. Ai, vai sujar. Ai, vai sujar. Ah, mas tá numa chácara, não tem como não ter uma. Duas. Tá. Põe aqui dentro. Não, vamos levar uma e levar outra. Ah, é? Pode É, ser. Vai. Elas não são tão pesadas, que é ótimo isso. Se Ai, eu tô caindo. uma tartaruga, Ai. Assim, ó. assim. Tartarugas ninjas. Eu sou o Rafael. Eu sou o Michelangelo. Agora vai ser a hora da verdade, tá? Agora é a hora da verdade. Ah! Coube! Um pouquinho tá apertadinho, né? Não, gente, tá certo, é isso que eu queria. Eu não queria que fosse, tipo, muito espaçado. É? Não, tá perfeito, amor. Você jura? Juro. Agora a gente mede quanto fica aqui, Deixa eu ver quanto de longe. fica aqui. Ah, não, ficou legal. Ficou legal, o que vocês acharam, gente? Ah, amor, vai ficar lindo. Ó, deixa eu levantar pra vocês verem daí. Vamos levantar, é. Assim, pai? Tá legal? Sim. Tá muito apertado? Não, amor, é assim mesmo, ó. Ninguém fica balançando, né? Não é pra balançar. Tá, mas vamos medir antes, vai, peraí. Então vai. A gente vai medir pra ver, pra separar certinho, tipo, a distância daqui, a distância dali. Tá Quanto tem? encostando? Tô. Então ele tá com 2,76. Ou é 67? 2,70. Deixa eu ver, amor. Isso aqui é 6 ou é 7? O que é aqui? 2,76. Seis. 2,76. Puxa aí, deixa eu confirmar. 2,76. Qual é o meio de Não, 2,77? é mais, ó, é 2,77. Qual é o meio de 2,77? Sogra, é 77 isso aqui, não é? Ai, gente. É que eu nunca sei, Tá eu o nunca- sol do cão e o Rafael não sabendo ver o número. Eu sei o número, é que eu não sei se isso aqui é o 6 ou é o 7. É o 7, né? Então 2,77. Qual que é o meio? Quê? O meio, porque daí a gente faz o meio Eu tô sem certinho. celular. Produção, a gente precisa do celular pra fazer essas contas de cabeça. Meu pai comprou isso aqui, que ele vai já furar lá de cima pra baixo, sabe? Aí vai ficar preso lá em cima. É esse ferro aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? É esse ferro que vai lá pra cima do pergolado.
E ele que vai segurar. Gente, muito legal. Ai, tô contente. E a gente tá aqui medindo ainda pra saber o espaço certinho que vai ficar, porque a gente quer deixar o mesmo espaço daqui, ali também. Ô, gente, a gente pediu ajuda pro nosso querido amigo ChatGPT. Ele fez todo um esquema pra gente. Para as cadeiras ficarem bem centralizadas, os espacinhos certos entre elas, o espaço é entre um pilar e o começo da cadeira, 22 centímetros. Entre uma cadeira e outra, 22 centímetros. E entre a outra cadeira, 22 centímetros. Só que pra furar, tem que ser no meio da cadeira, né? Então a gente viu que ia dar quanto? 74,5. 74 centímetros e meio. Confirma isso, é isso mesmesmo? Deixa eu ver. 74 centímetros e meio Pode soltar? do pilar. Então meu pai tá ali medindo pra fazer certinho. E meio? É, 74,5. Ih, mas vai ser no pilar ali, não vai dar daí. Não, mas aqui onde tá não tá pegando ali, não. Ai. Vamos ver o outro lá. Que daí a gente ergue e aí você vê se vai ficar certinho. Se vai ficar assimétrico. Gente, mas eu assim, confesso que eu gostei muito do tamanho, tá? Tipo, do jeitinho que eu tava imaginando. Eu tava com medo de ficar apertado. É? Uhum. Estica, que não tá esticado. Ai, tá assim? Mais pro meio, né? Ai. Foi? Pronto. Ai, Jesus. Meu Deus. Agora vamos pôr as cadeiras assim e vocês Isso. olham de longe se ficou reto, se tá certinho no centro. Não dá pra segurar assim, não. Não, mas não precisa, ó. Porque se fizer assim é só ver o espaço, na verdade. Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. O que vocês acham? Ó, desce um pouquinho na reta. Tá espaçado igual? Desce, deixa na mesma altura que a minha, amor. Tá bom? Então é isso. O espaço entre elas tá igual, do pilar e tudo. Então é isso. Então é isso. Fechou, agora bora furar. Ai, meu Deus. Que medo de dar errado. Foi? Aê! Um foi. Ó, gente, ele já passou. Pai, mostra de novo, só pra eles verem como que ficou. Tá vendo, ó? Foi lá por dentro. E agora ali em cima a gente coloca essa Mas porquinha aqui, ó. daí dá pra cortar isso? Não. Ah, tá. O que você tá fazendo agora, pai? O que você acha? Você viu que ele me respondeu? O que eu acho? Ué? Que você tá melhor. Por que essa cara? Pai, quer que eu coloque aí em cima? Você é baixinho. Eu acho que ele tá te chamando de baixinho, sogro. Por que você tá aí em cima, ali? Pra conseguir ver. Ah, entendi. Aí já tem que trazer as cadeiras pra cá. Vamos trazendo? Não, na hora traz, espera. Que hora, meu filho? Só tá terminando, já Tem que pôr aqui também. Ah, Ficar um trambolho no meio do caminho. a gente já vai pegar os estofados. Eu vou ficar com dó de deixar eles aqui fora. Então, eles são muito lindos, né? Mas eles são, a gente já explicou, né? Eles a são prova. impermeáveis. Impermeáveis, então pode ficar na chuva, pode ficar no tempo. Mas E é que é tão pesado, hein? bonito. Se bobear, ele é mais pesado do que as cadeiras. Aí a gente tava pensando que eu acho que a gente vai tirar todas as vezes que a gente vier na chácara. Deixar a cadeira ali, mas o estofado tirar, porque o cara falou que pode. Mas a gente quer que dure muitos anos. Então, mas eu sou um pouco contra. Por quê? Atirar? Sabe por quê, gente? Porque agora a gente tem que pôr uma rede ali, tem que pôr outra rede ali, tem que pôr o estofado num, tem que pôr outro estofado, Então tem vamos que pôr... deixar, ué. Vamos só Se deixar? Se estragar, a gente manda reformar. Ai, manda reformar, eles reformam. Tá. Inclusive eles reformam Senão vai também, ter que tá? ficar montando e desmontando toda vez que vira, é muita função. É verdade, ó, a loja que a gente pegou as cadeiras chama Móveis e Lazer, vocês viram lá no começo do vídeo, e eles fazem reformas também desses móveis de área, externa, eles trabalham muito com isso. Então Sim. se você tiver uma coisa, tipo... Que na espreguiçadeira que a gente tem ali da piscina, deu um problema nela, quebrou, leva lá, eles arrumam. É, se Não você tem precisa uma comprar uma nova espreguiçadeira- necessariamente, às vezes. Que daí sai mais barato arrumado que comprar uma nova. Vamos ver agora Como vai ficar. É mais fácil um segurar. Deixa eu segurar pra você. Por quê, meu filho? Hã? Por quê? Pra você pendurar. Não, Não. precisa? Acho que não. Ah, então tá. Deixa de frente. Como que ela vai ficar de frente? Assim, ó. Ó, o meu. Ó, o meu é assim, né? O meu é assim. Eu não sou grandão, não. Olha! Ó, a minha tá paradinha, a sua tá horrível, amor. É. Pode arrumar. Gente, Eu ela acho não sabe fazer certo. A minha é mais disruptiva. Ela é contra o sistema. Quem Não. disse que ela tem que ficar desse jeito? Tem que ficar. E se ela quiser ficar assim? A minha resolveu virar Ah, também. parabéns. Não, amor, arruma. Mas eu acho que elas giram, é normal. Mas é que a sua tá toda engruvinhada aqui, ó, eu acho. Não? Não, deixa eu aqui, arrumar. ó, aqui, pronto. Vamos pôr os estofados agora? Ah, não, mas ela não vai parar. Porque isso aqui tem que ser virado pra frente. Ah, pai, você consegue virar pra O frente? gancho. Porque ela sempre vai ficar de frente aqui, ó. É, pai. Aí o gancho tem que ser pra cá. Boa ideia. Vamos pôr as almofadicas. E sentar pela primeira vez. Não que a gente já não tenha sentado antes.
Opa! Opa! Tá, isso aqui é pra Como trás. que é? Ela falou que é bem na beirada sempre, isso. Tipo assim, aqui, ó, na beirada. Então é esse aqui pra sentar e o redondo pra apoiar. É, O zíper pra trás, né? isso, o zíper pra trás. Ah, mas eu queria pôr as cadeiras pra já ficar uma lareira. Vamos pôr. Ai, pai, será que cai? Será que aguenta os dois? Meu Deus, pai, se cair. É gostoso? Aham. Sério? Tô com medo de cair só. Sogros, vê aí, se a madeira entortar a gente, vocês avisam a gente, pelo amor de Deus. Será que a madeira vai aguentar? Nossa, a madeira nem mexeu. Nossa, nem mexeu. Que gostoso! Ó, dá pra deitar assim, ó. É que agora tá um sol, né? A gente veio bem no horário do sol aqui. Nossa, eu gostei bastante, hein? Legal, né? Eu tô pensando, será que vai ficar alto pra outras pessoas? É que a gente é alto. Eu e o Matheus, a gente mede 1,80 e o nosso pé não tá encostando. Quer abaixar um pouco? Imagina a sogra pra subir aqui, coitado. É, Não, se bem que pra sentar não precisa ser alto. Pra sentar ele, tá vendo, ó? pra sentar não precisa. Ai, mas ficou muito legal. Vamos pôr as cadeiras. Vamos. É aqui que a gente quer pôr outras cadeiras, gente. Porque essas cadeiras, a gente pegou elas originalmente pra deixar lá na lareira. Só que elas são pesadas, ficar mudando de lugar sempre. E aí, só que a gente gostou muito desse cantinho que a gente improvisou. Então a gente precisa de outras cadeiras pra pôr ali agora. Gente, mas eu não gosto que ela fica girando. Ah, amor, é assim mesmo. Tem o toque. Não, faz assim, ó. Se ela tá mais parada pra esse lado, será que se virar assim... Mas aí eu virei. Foi isso que aconteceu. Mas acho que pode ser assim, ó, então. Não, vai, não, peraí, ó. não, aqui a gente tirou e sofreu tanto pra colocar de novo. Aí. Foi? Foi, mas agora essa aqui girou. Quer fazer a mesma coisa? Não, peraí, deixa eu parar. Ela vai virar de... Ela gostou de ficar olhando pra lá. Gente, é assim. É É que tá ventando, tem isso é também. assim mesmo. Elas estão suspensas. Vamos pro resultado final! Tcharam! Gente, Ai, eu amei. eu estou impactado. Deixa eu mostrar pra vocês os detalhes, pra vocês não ficar chocados igual a gente, ó. Olha que perfeição, cara. Pegar o ângulo dali também, ó. Não, daqui tá lindo. Sério. Não parece que é do Pinterest? Olha isso, cara. E assim, a gente pegou várias inspirações, mas o resultado final é tudo da nossa cabecinha. É, tudo da nossa cabecinha. Ó, tem esse ângulo que vocês viram, esse ângulo dali, ó. Ah, esse aqui Que tem pega daqui, o né? Manacá, Deixa eu coisa mostrar, ó. mais linda. O Manacá não, Quaresmeira, eu não sei qual que é mais. É verdade, olha que lindo que Olha fica que lindo daqui que também. fica. Deixa eu sair. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vocês vão entrar por aqui e vão chegar ali. Que tudo, meu. Então tem esse ângulo também. Aí você vem aqui, ó. Aí vai ter. Eu sou o foguinho, vai. Aí você vem com marshmallow. Ai, que vai legal. ficar legal. Mostra ali porque a casa aparece, aquele ângulo também ficou lindo. é. Só que assim, gente, as cadeiras elas são livres, então elas giram pra onde elas querem. Mas ó que lindo também ficou esse ângulo. Ah, meu, sério. Ah, ficou a coisa mais Ficou linda. muito legal. Ficou. Deixa a gente mostrar todos os detalhes da cadeira, ó. Ela é trançada, tá vendo? Com essa corda náutica. Corda Que- naval ou corda náutica? Ih, eu não sei, pra mim era náutica. Eu acho que é a mesma coisa. Mas talvez. é uma que aguenta o tempo, É. as intempéries, blá blá blá. E aí, ó, todo o acabamento dela que eles fizeram é com essa coisinha azul aqui também, tá vendo? Então não aparece quando tem. O acabamento não, a estrutura, tá vendo? Some um pouquinho. Essas duas almofadas, como vocês já viram. Como a gente fez personalizado, porque eles fazem personalizado. Então a gente pediu o tamanho que a gente queria aqui e um pouco mais alto aqui, tá vendo? Ela não é um círculo certinho, ela é um pouquinho mais Meio alongada. oval, né? É, mais oval. A corrente Essa corrente, ela falou que aguenta muito. aguenta muito, acho que são 600 quilos. É, a corrente, tá, gente? É, Mas mas a estrutura aguenta muito mais. A estrutura aguenta bem, mas É. a cadeira ela disse que é o ideal pra, tipo assim, umas pessoas de 120 quilos, talvez, É. 130. Legal, né? A gente já vai deixar aqui pra vocês, ó, o Instagram da Móveis e Lazer, pra quem quiser entrar em contato com eles. Ai, que lindo, ó, gravado aqui. Que legal, né? A gente Aham. pode tentar fazer uma live daqui. Sim. Deixa eu falar. Não, live não dá, porque é A meio-dia. internet, o sol. Cancela Não, essa é ideia, meio-dia. gente. Mas deixa eu falar, ó, Móveis e Lazer, o Instagram deles tá aqui, o telefone também. Eles fazem essas cadeiras sob medida. Eles fazem cadeiras de piscina. Nossa, um monte de coisa. Vocês viram lá na loja, né? Sim. Tudo que eles fazem. Chama eles, gente, porque eles entregam pra quase todo o Brasil, tá? Sim. Só tem que confirmar, tem algumas regiões que eles não têm a entrega, mas aí qualquer coisa que vocês precisarem, chama eles lá pra reformar, pra fazer, sob medida, comprar pronto. Sim. Eles são incríveis. E aí, outra coisa agora. A gente vai estrear essa lareira nos próximos dias. Sim. E a gente vai gravar pra vocês. Então, se inscreve no nosso canal,
curte esse vídeo, já comenta, compartilha pra vocês não perderem nada. E o YouTube te lembrar quando sair o vídeo novo. Exato. Porque a gente tava meses esperando essa estreia, o Matheus não deixava ninguém nem sentar aqui, gente. A gente vinha aqui, queria sentar, ele falava, gente, tem como sair, por favor, porque não tá pronta a lareira? Agora a lareira tá pronta. Agora a lareira tá pronta. E a gente vai colocar um foguete aqui Sim. e acender as luzinhas à noite. Então vocês estão vendo esse vídeo de dia. Talvez, né, quando a gente for estrear, tem que ser à noite. Tem que ser à noite, fazer uma fogueirinha tem que ser à noite. Tá, porque daí vocês vão ver as luzinhas acesas, a fogueira acesa. Combinado? Combinado, gente. Gente, eu amei. Eu amei. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do resultado final. Tchau. Se era isso que vocês tinham imaginado. E a gente volta na próxima. Parecendo a vida Xuxa, né? Que vai sumindo, ó. Tchau. Nossa, amor, ó. Aqui não bate sol. Fica ruim pra eles, mas pra gente fica bom, É, ó. né? Fica sem sol aqui. Oiê. Tchau, gente. Beijo.